Seguinte, rapaziada, eu vou fazer o vídeo agora passo a passo, desmontando o som original do New Civic para a colocada do multimídia, tá? Aqui é o seguinte, a gente precisa desmontar toda essa parte para a gente acessar o rádio original. Aqui embaixo vão ter dois parafusos onde você vai tirar essa capinha, uma capinha preta que tem aqui de plástico, e aí tem dois parafusos aqui para soltar o som original. A peça aqui desmontada, tá? Tem um fio aqui, ó, que é do computador de bordo, vocês tirem também. Vou colocar aqui no canto. Agora a gente vai ter acesso aqui, ó, ao som. Puxei o som original para vocês verem. Ter cuidado ao soltar todos os cabos originais de antena, som, comando do ar e o de seta. Som original retirado. Igual eu falei, tem que tomar cuidado por conta dos cabos. Tirado com sucesso, tira os parafusos para colocar na moldura nova. Que aqui é o de pisca-alerta, comando de ar e o difusor também. Tirado o comando de ar original, vamos colocar no da multimídia, colocar os parafusos e instalar. Ó, comando de ar instalado, pisca-alerta também, todos os parafusos no lugar. Bom, agora eu vou mostrar para vocês o fundo do multimídia. Ele é bem slim, levinho, super leve, tá? Então, ó, antena, todos os plugs originais, não precisa cortar nada, tá? Ó, para quem quer colocar câmera de ré, ligar cabeceira, todos encaixes originaizinhos, ó, não precisa de nenhum corte. Tem USB, tem dois USB. Vou mostrar na prática agora na instalação. Para vocês, todos os encaixes originais, não precisa cortar nada. Ó os chicotes. Tudo encaixe perfeitinho. E é isso, só encaixar, colocar no lugar. É isso, terminamos aqui a montagem. Mostrei para vocês desde o início do som original para a moldura do multimídia. Todos os encaixes originais, perfeitos. Não precisa fazer nenhum tipo de adaptação, nenhum tipo de corte na fiação. Tudo encaixa certinho, tá? Os botões, comando de ar, pisca-alerta. Agora eu vou fazer um vídeo falando um pouco mais sobre o DVD, as funções que o DVD tem, o sistema dele, tá? E para quem ficou curioso, esse é um DVD de 10 polegadas, sistema Android, marca JMCK, beleza?